Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, mostrando para vocês hoje a linha 2023 da Fiat Strada Vulcano. Recebeu algumas novidades e o preço também é novo. Aumentou um pouquinho, agora ela está partindo de R$120.990. Já tem bastante vídeo dessa picape no canal, fiz um teste completo com ela, fiquei durante 7 dias, então hoje vai ser mais rapidinho, só mesmo para mostrar para vocês o que tem de novo nesse carro. Começando pela frente, o farol é o mesmo, trazendo a tecnologia LED no farol baixo e no farol alto. Na parte inferior, a luz de seta. O acabamento interno preto com prata. O farol se interliga com o desenho da grade, que é bem bonita, trazendo a bandeirinha da Itália, o logo da Fiat e esse friso encromado. O farol de neblina também, no estilo halógeno, fica acoplado aí nesta moldura, que se interliga com essa parte aqui do para-choque, trazendo um estilo bem arrojado e esse cinza dando um contraste interessante. Vincos bem acentuados aqui, ó, na lateral do capô. E falando em lateral, a Strada tem um estilo que agrada bastante. As rodas acho bem interessantes também, ó. Aro 16, pneu 205-55, mesclando cinza grafite com prata, molduras nas caixas de rodas, proteção nas portas, aplique aerodinâmico, retrovisor na cor do carro, com repetidor de seta, maçaneta também nesse cinza, coluna B em preto fosco, o rack de teto traz a mesma coloração que temos lá no para-choque e ele se interliga com o Santo Antônio, uma característica legal no design desse carro. Duas barras longitudinais no vidro traseiro, temos o brake light ali também, antena estilo normal e a roda traseira mostrando que não vem com freio a disco. Aqui atrás, vocês também já conhecem, a parte externa do carro, pessoal, não mudou nada. É a mesma Strada do ano 2022. Lanterna que lembra bastante, Fiat Toro, também toda halógena. O nome Strada, Fiat Vulcano com câmbio automático CVT. Câmera traseira, ponto positivo, abertura da caçamba, já vem com essa capota marítima de série. Mais abaixo, para-choque trazendo sensor de estacionamento, iluminação refletiva e o step fica aqui embaixo, pneuzinho fininho de bicicleta. Vocês sabem que essa caçamba é bastante funcional, né? Aqui com a tampa aberta você consegue carregar também algumas coisas pesadas. Ela traz essa espécie de porta-copos, tudo forradinho. E o detalhe, ela é muitíssimo leve, pessoal. Você consegue abrir e fechar de uma maneira muito fácil. Eu vou deixar a litragem certinha e a capacidade de carga também aqui na descrição para vocês conferirem. O espaço agrada. Temos aqui iluminação na lateral e vários ganchinhos para fixação. Beleza? Vamos conferir a parte interna, que é lá que a linha 2023 traz novidade. Começando pelo acabamento, tudo no material duro, rígido, não tem nada macio ao toque, nem onde encostamos o braço. Maçaneta num cinza brilhante, legal. Os comandos dos vidros todos elétricos, ajuste elétrico do retrovisor, saída de som, porta-objetos, porta-garrafas. Não tem soleira, pedaleiras normais. Os bancos são confortáveis, mesclando tecido e couro. Agora está vindo também essa bandeirinha da Itália aí, nessa etiqueta. Plástico cobrindo os trilhos e o ajuste de altura e profundidade do banco fica aqui na lateral. Vocês já viram que vem com esse apoio de braço. Foi até uma coisa que eu não gostei muito por causa da posição. Lá no vídeo da avaliação completa eu deixei o motivo claro para vocês. O volante, ele tem um tamanho bem grande, com base achatada, detalhes em black piano. Desse outro lado aqui temos os comandos da multimídia, de volume, para você passar as faixas. E aqui do painel, já vem com as aletas, haste de seta e acendimento do farol. E aqui limpador dos para-brisas. O painel vocês também já conhecem, trazendo RPM, velocidade e no cantinho combustível. Deixa eu fechar o carro para a gente ficar mais tranquilo. Vou inicializar para a gente ver as funções. Strada em funcionamento. Um ponto muito positivo desse carro é a direção elétrica. Não só aqui na Strada, mas em vários outros carros da Fiat. Realmente é extremamente leve e eu gosto bastante disso.
Bom, então vamos lá, as funções do painel. Inicialmente mostra a velocidade digital, posição do câmbio e a quilometragem total. Você tem muitas informações, tá? Que você consegue acessar. Por exemplo, configuração do veículo, parte de iluminação. Você pode colocar um limitador de velocidade, volume dos avisos, das teclas, informações de revisão do airbag, parte de telefonia também, configuração de tela, mais para cima, mensagens, áudio, informações de trip, você tem distância do trip A, do trip B, informações de autonomia, informações do veículo de forma geral, temperatura do motor, horas do motor, temperatura externa e pressão dos pneus, e de novo ele volta para o velocímetro. Multimídia, um ponto extremamente positivo também desse carro. É o sistema Uconnect da Fiat, que vem com Apple CarPlay e Android Auto sem fio. Página principal dividida em duas janelas, com função do rádio e do telefone, que você pode escolher o que você quer que apareça. É só você apertar esse lapisinho, que você pode escolher entre percurso A, percurso B e outros atalhos também. Botão da mídia para você ouvir AM, FM, Bluetooth, pendrive, parte de telefone para você conectar o seu smartphone, configurações gerais do veículo, de percurso, e aqui configurações do sistema como perfil, idioma, tela, unidades, hora, data, Bluetooth, câmera e muito mais. E aqui na parte de baixo temos os aplicativos reunidos em uma janela só, para você alterar também outras configurações. Na parte de cima, o botão do modo Sport, olha que bacana. Quando você aperta, a posição do câmbio ela já fica inclinada, e quando você desativa a função, o P ele fica normal e aparece ali Sport desativado, beleza? O botão do farol de neblina alerta, o TC+, que imprime mais torque para as rodas, e o barulho do sensor de estacionamento. E a novidade desta linha 2023, uma coisa que foi muito pedida pelos clientes da estrada, ar-condicionado digital, um ponto muito positivo. A Fiat sempre colocando itens inovadores aqui na estrada, né? E funciona muito bem. Ele tem apenas uma zona, mas já é um ponto extremamente positivo. Aqui você aumenta a velocidade, temos as posições do câmbio e os desembaçadores. Mais abaixo, entrada USB com uma entrada auxiliar também. Temos aqui um porta-objetos, carregador por indução e desse outro lado um porta-copos. Câmbio automático CVT, que simula 7 velocidades. Imagem da câmera traseira extremamente nítida também, conforme você vira o volante, as linhas guia acompanham o ângulo de viragem. E além disso, tem a posição D, que você coloca para o lado e consegue passar as marchas colocando para cima ou para baixo. Uma pegada bem ergonômica, couro nessa parte, alavanca de freio de mão com esse porta-objetos, que eu não curto muito porque ele é atrapalhado pela alavanca. E aqui o apoio de braço, que eu comentei com vocês, uma entrada USB aqui e um porta-copos lá atrás, certo? Um espacinho para você guardar mais algumas coisas. Porta-luvas gigante, muito fundo, com iluminação. O retrovisor é normal. Tá faltando isso, né, Fiat? Que tal você colocar aí um eletrocrômico? Temos aqui as luzes da cabine, o teto escurecido. PQP somente para o passageiro. Aqui o motorista não tem. Para-sol com espelho. Desse outro lado, a mesma coisa. E é isso, galera. Mostrado aí para vocês a interna aqui, ó, da estrada. Você consegue ajustar somente a altura da coluna de direção, beleza? Deixa eu desligar o carro para a gente dar um pulinho na parte de trás. Um ponto muito positivo também desse carro, ó. Cabine dupla, então você tem 4 lugares aí para você levar a família. O acabamento é a mesma coisa lá da frente, tudo em plástico duro, maçaneta no mesmo estilo, botãozinho do vidro, são todos um toque, saída de som, porta-objetos, porta-garrafas. O banco, bonito, igual lá na frente, com couro na lateral e nessa parte central, tecido, costura branca, apoio de cabeça para todo mundo e cinto de 3 pontos para todo mundo. Uma coisa interessante também, ó, mostrar para vocês, você consegue fazer esse estilo aí de rebatimento, ó. Aí você ganha um certo espaço aqui, ó. Tem esse buraquinho que fica o macaco, o triângulo, você pode deixar aqui também se você quiser. E o espaço interno não é um dos melhores. Ó, o banco ele tá bem afastado para trás, eu tenho 1,70 m e sobra aí 4 dedinhos mais ou menos. Eu quis deixar ele bem para trás para vocês verem como que fica aqui para uma pessoa de 1,70 m, estatura mediana, né? Aqui não tem porta-revistas, desse lado aqui tem.
E como eu falei, um porta-copos e uma entrada USB ali. O túnel, ele é relativamente baixo, não atrapalha tanto uma terceira pessoa que venha sentar aqui atrás. Mas aqui atrás, pessoal, é para duas pessoas, cara. É a melhor opção você levar só duas pessoas aqui. Ó, para vocês verem mais ou menos, eu tô quase que ocupando a parte do meio inteiro aqui. Então o ideal aqui é levar duas pessoas, certo? O teto é todo escuro, não tem iluminação aqui atrás. Você consegue ajustar a altura aqui do cinto. E é isso. Mas ó, a altura também, ó, de cabeça, quase que eu esqueço de falar com vocês, ó. Tô no limite aqui, cara, tá? Sobrando um dedinho. Então, o ideal mesmo é você levar duas crianças aqui. Um adulto já fica meio complicado. Beleza? Vamos ver agora motorização. A Strada Volcano CVT 2023 vem equipado com motor 1.3 Firefly Flex, que rende 107 cavalos e 13 kg de torque, na faixa dos 13, né? O 0 a 100 também fica aí na faixa dos 12 segundos. Vocês podem reparar que você tem bastante espaço para manutenção, o ângulo de abertura do capô é bem generoso, falando em capô, não vem com manta acústica, muito menos haste pantográfica. Dados de consumo, vamos ver, é um ponto extremamente positivo desse carro. Na cidade, no etanol 8.8, na gasolina 12.5, na estrada 9.8 no etanol e na gasolina 13.3 km por litro. Mais informações vou deixar certinho na descrição. E é exatamente assim que a Strada Volcano fica com toda a sua iluminação acesa. Na parte de cima, essa grande barra que funciona como luz diurna, farol baixo em LED e o farol alto também. Na parte inferior, a luz de seta halógena, assim como no farol de neblina. Pessoal, esse LED do tipo espelhado é muito eficiente. Essa iluminação aqui funciona bem demais e ela é bem forte. Foi um dos pontos extremamente positivos que eu achei também quando eu fiquei 7 dias com esta picape. Retrovisor com repetidor de seta, aqui é halógeno. E a traseira traz esta disposição de acendimento, que lembra bastante, né, Fiat Toro, com a luz de seta no centro e ao redor a luz de posição. A placa com LED, ponto positivo. E é isso, pessoal, mostrado aí para vocês detalhes da linha 2023 da Fiat Strada. Basicamente o que mudou foi o ar-condicionado, né? Mostrando aí de perfil. E aí, vale a pena? Por 120 mil reais, você acha que é uma boa opção na categoria? Não é à toa que é líder de vendas, né? Um carro bem versátil para o campo, para a família, para a estrada e principalmente para a cidade. Beleza? Gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreva e até a próxima.